A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência, publicada no Diário do Legislativo: o ofício do senhor Geraldo Moisés de Oliveira, presidente da Associação do Bairro Cruzeiro, publicado no Diário Legislativo de 29 de novembro de 2019. A Presidência acusa o recebimento do Projeto de Lei número 1092/2019 em segundo turno, do qual designou como relator o Deputado Betinho Pinto Coelho. Passa-se a primeira fase da hora do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Requerimento, autoria do Deputado Betinho Pinto Coelho, de retirada de pauta do Projeto de Lei 492 de 2019. Em votação, requerimentos. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passo à presidência, o deputado Betinho Pinto Coelho, para a votação de projeto de minha autoria. Projeto de lei 1092-2019, em segundo turno, de autoria do deputado Coronel Henrique que reconhece como de relevante interesse social e econômico do Estado a empresa de assistência técnica e extensão rural do Estado de Minas Gerais, EMATER-MG. É, eu, como próprio relator, né, já estou em condições de emitir o parecer. Relatório. De autoria do deputado coronel Henrique, a proposição epígrafe reconhece como de relevante interesse social e econômico para o Estado, a Empresa de Assistência Técnica e Extensão Rural do Estado de Minas Gerais, emater MG. Aprovado no primeiro turno com a emenda número 1, retorna agora o projeto a esta comissão, para dela receber parecer para o segundo turno, nos termos do artigo 102, nono combinado com o artigo 189 do Regimento Interno. Fundamentação: projeto em tela tem por objetivo reafirmar a importância social e econômica da emater MG ao declarar a empresa. Pública como de relevante interesse nesses aspectos para o Estado. A matéria foi aprovada no primeiro turno com a emenda número 1, apresentada pela Comissão de Constituição e Justiça, que suprimiu o artigo 2 do projeto por estar em desacordo com o texto do seu artigo 1. Como não ocorreram fatos novos que justifiquem a alteração no conteúdo da proposição e análise, somos pela manutenção do texto aprovado em plenário no primeiro turno. Conclusão, pelo exposto, opinamos pela aprovação do PL 1092-2019, na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, o parecer, encerra essa discussão. Em votação, o parecer, as deputadas e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Retorno à presidência para o deputado Coronel Henrique. uma presidência, muito obrigado, deputado Betinho passa a segunda fase. Projeto de lei número 930 de 2019 em turno único, declara de utilidade pública o Núcleo de Criadores Melhoradores de Bovinos do Cerro e região, com sede no município do Serro, autor deputado Agostinho Patrus. Dispensa a presença do relator. Em discussão o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação. Como vota, deputado Betinho Pinto Coelho? Sim. Como vota, deputada Rosângela Reis. Voto sim, presidente. Eu também voto sim. Aprovado o projeto. Requerimento número 3.851, 2019, em turno único, requer que seja encaminhada a empresa de assistência técnica extensão rural do Estado de Minas Gerais, Emater, pedido de providências para que no âmbito da ação 4.210. Do programa 87, assistência técnica e extensão rural do Estado de Minas Gerais, realize formação e intercâmbio de experiências voltadas para a construção e a divulgação do conhecimento agroecológico e orgânico em Minas Gerais. Autor, Comissão de Participação Popular. Em votação, requerimento. Os deputados que a aprovo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 3.852, 2019, em turno único. Requer seja encaminhado à CEPLAG, pedido de providência para que seja realizada a recomposição de pessoal. Da CEAPA, especialmente para a Subsecretaria de Assuntos Fundiários, com vistas a aumentar o corpo técnico disponível para avaliação dos processos de regularização fundiária de terras devolutas e de territórios coletivos. Em votação, requerimentos, deputados que a própria maneira como se encontram, aprovado. Requerimento número 3.853 de 2019, em turno único. Requer seja encaminhada a CEAPA, pedido de providência para que de formas de ofertar suporte público ao georreferenciamento das propriedades rurais de famílias de baixa renda. A fim de facilitar e desburocratizar o processo de partilha e registro das terras pertencentes ou oriundas de direitos hereditários. Em votação, requerimento, dos deputados que eu aprovo permaneçam como se encontram aprovado. Requerimento 3.854-2019, em torno único, requer seja encaminhado a CAP, pedido de providências para que sejam realizados estudos de destinação de terras arrecadadas por meio da ação. 4344, de forma a viabilizar o estabelecimento de assentamentos rurais, a instalação de áreas públicas de extrativismo, a regularização fundiária e a proteção dos ecossistemas. Em votação, do requerimento dos deputados que a própria como se encontra, aprovado. O requerimento 3.855, 2019, em turno único, requer seja encaminhada à SEAPA pedido de providência para que seja retomado o acordo de cooperação técnica com o Governo Federal para a implementação do Programa Nacional de Crédito Fundiário, a fim de que os jovens tenham a sucessão da terra. E que os posseiros, meios, arredatários e comandatários passem a ser os proprietários de suas terras. Em votação, requerimentos, deputados que a própria permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento número 3.858, 2019, em turno único, requer -se de encaminhada à CIAPA, pedido de providências para que, em parceria com a CEPLAG, realize a gestão da recomposição de pessoal da CIAPA, especialmente para a Subsecretaria de Assuntos Fundiários, com vista a aumentar o corpo técnico disponível. Para avaliação dos processos de regularização fundiária, ressaltando que tal providência foi solicitada também via requerimento enviado à CEPLAG. Em votação, os deputados que a própria permaneço como se encontram, aprovado. Requerimento 3.859, 2019, em turno único, requer seja encaminhado à CEAP para pedir de providências para que invista no aprimoramento do aparato fiscalizador da sanidade de alimentos vegetais, inclusive com apoio à criação de laboratórios de análise dos municípios que permitem avaliar o uso de defensivos agrícolas, bem como certificar produtos e produtores de alimentos orgânicos e agroecológicos. Em votação, requerimento dos deputados que eu aprovo permaneçam como se aprovado aprovados. Requerimento número 3.943, de 2019, em turno único, requer seja encaminhado a CEAPA, pedido de providências, para que se articule com a Prefeitura Municipal de Almenara para a construção do Centro de Comercialização da Mandioca e de outros produtos agrícolas no âmbito da execução, ação 4518, Mercados Institucionais, com recurso de 300 mil aportados por esta comissão a citada ação, posto que o aprimoramento dos processos logísticos de comercialização nas localidades atendidas compõe a sua finalidade, em votação ao requerimento, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento número 3.947, 2019, em turno único, requer-se de encaminhado. A CEAPA pediu de providência para que dedique especial atenção à prestação de serviços de assistência técnica e extensão rural. Para divulgação e fomento da implantação de sistemas agroflorestais, fomento a agricultura urbana comunitária e de base familiar, apoio à comercialização de produtos de agricultura familiar, promoção da autonomia das mulheres agricultoras no campo e nas cidades. Em votação requerimentos requerimento, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento número 3.958-2019, em turno único, requer ser de encaminhado à Ciap para pedir de providências para que assegure a execução da nova ação denominada. Feiras da Agricultura Familiar, viabilizando a realização de feiras estaduais e regionais da Agricultura Familiar, com recursos aportados por esta Comissão de 150 mil para a Feira Estadual Agriminas e 50 mil para a Feira Agrivales em Teoflotone, a ser realizada em parceria com a Prefeitura Municipal de Teoflotone. Em votação, e requerimento, os deputados com a própria maneira como se encontram aprovado. Requerimento número 3.962/2019 em turno único, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Agricultura, pecuária e abastecimento pedido de providências para que viabilize a representação do pequeno produtor de café no mercado de exportação, com vistas a assegurar equidade de oportunidades entre agricultores familiares e grandes produtores e exportadores de café. Em votação, requerimentos deputados que a própria permaneço como se encontram aprovado. Requerimento número 3.966/2019 em turno único. Requerça de encaminhada a pedir pedido de providência para que sejam aportados, nos termos dos limites máximos previstos em lei, recursos no Fundo Estadual do Café, (Fecafé) Café. Em votação requerimento, os deputados que a aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento número 3.968, 2019, em turno único. Requerça de encaminhada a pedir pedido de providência para que se articule com a Secretaria de Estado de Educação, com vistas a efetivar a oferta de apoio previsto no escopo da ação 4.515, Educação para o Campo, qual seja, promover conhecimento de tecnologias de produção sustentável na agropecuária, desenvolvendo o fortalecimento da economia no campo através de disciplinas adaptadas à rede rural, objetivando a mitigação da pobreza no campo, com especial atenção às escolas situadas no norte de Minas. Em votação, requerimento, os deputados com a própria permaneçam, como se encontra, aprovado. Requer seja, requerimento número 3.972-2019, em torno único, requer seja encaminhada a CIA para pedir de providências para que estude a viabilidade de implantar. No sul de Minas, um dos núcleos baseados em inovação tecnológica para o agronegócio, conectando produtores e demais atores de cadeias produtivas, além de empresas de inovação previstos na ação 4.514, AgriTeX, com vistas à dinamização do setor cafeiro. Em votação, ao requerimento: os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. O requerimento número 3.976, 2019, em turno único, requer seja encaminhado ao IMA pedido de providências para que sejam incluídos parâmetros de análise de presença de hormônios e antibióticos na inspeção e na fiscalização de estabelecimentos que produzam, distribuam, transportem, armazenem, processem ou comercializem produtos de origem animal. Em votação, requerimentos, deputados que a aprovado permaneça como se encontra aprovado. Requerimento número 3.989/2019 em turno único requer seja encaminhada ao Ima pedido de providências para assegurar a execução da ação educação sanitária correspondente à ação 4.000 e 21 do PPAG, tendo em vista sua restauração por emenda desta comissão, decorrente de sugestão popular, e sejam desenvolvidas ações de educação sanitária para os agricultores familiares sobre sanidade animal, vegetal e ambiental, segurança alimentar e agroindustrialização de produtos de origem animal e vegetal. Em votação, requerimentos: deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento número 4057-2019, em turno único, requer seja encaminhado à CEAPA, pedido de providências para que seja realizado o levantamento dos açudes e represas com condição de desenvolvimento de piscicultura em tanques-redes nos municípios de Ubaí, São Francisco, Pedras de, de Maria Cruz, Januária, São João das Missões, Matias Cardoso e Manga, como alternativa de geração de renda para agricultores familiares. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Ordem do dia, redação final. Sobre a mesa o parecer de redação final do projeto de lei número 1158/2019. Em discussão o parecer. Encerra-se a discussão Em votação o parecer. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer de redação final. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento da discussão e votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, de, requerimento, deputado Antônio Carlos Arantes, que requer seja formulado voto de congratulações com o extensionista Demater Zenaido Lima da Fonseca por promover e fomentar o queijo casco como tipo de queijo mineiro de origem e produção no centro-oeste mineira, que traz características marcantes dos produtos oriundos desta região. Em votação, requerimentos: deputados que o aprovam, permaneçam como se encontra, o aprovado o requerimento. Requerimento de Comissão número 5853 de 2019, deputado Antônio Casalantos, que requer seja formulado voto de congratulações com o professor Matheus Alves por ser idealizador e membro do grupo técnico de cana de açúcar das Faculdades Associadas de Uberaba Fazu. Em votação, requerimentos deputados que a própria permaneçam como se encontram, aprovado o requerimento. Requerimento de Comissão número 5854 de 2019, do deputado Antônio Casalantos, que requer seja formulado voto de congratulações com o professor Diego Fraga por ser idealizador e membro do grupo Tec de Cana de Açúcar da Faculdade Associada de Uberaba, em votação, requerimento dos deputados deputado com a própria maneira como se encontram aprovado. Requerimento número 5.855/2019, deputado Antônio Carlos Arantes, que requer seja formulado voto de congratulações com o professor Vinícius Maciel, por ser idealizador e membro do grupo Tec de Cana de Açúcar das Faculdades Associadas de Uberaba, em votação, requerimento dos deputados deputado com a própria maneira como se encontra aprovado. Requerimento número 5.856 de 2019, deputado Antônio Carlos Arantes, que requer seja formulado voto de congratulações com o professor Luan Odorize, por ser idealizador e membro do Grupo Tec de Cana de Açúcar da Faculdade Associada de Uberaba. Em votação, requerimento os deputados que a própria maneira como se encontram, aprovado. Requerimento de comissão número 5.857 de 2019, que o deputado Antônio Carlos Arantes requer seja formulado voto de congratulações com o Rodrigo Carvalho Nogueira, mais conhecido como Rodrigo Pial, por ser idealizador e membro do Grupo Técnico de Cana de Açúcar da Faculdade Associada de Uberaba. Em votação, requerimentos, deputados que própria permaneçam como se encontram, aprovado. Passo à presidência para aprovação do requerimento de minha autoria, o deputado Betinho Pinto Coelho. Requerimento número 5.775, 2019, deputado Coronel Henrique, requer que seja encaminhado ao prefeito de contagem pedido de informações sobre o planejamento das obras de duplicação dos viadutos sobre a BR-040, que dão acesso a CEASA Minas, especificando os recursos que financiarão essas obras, se foram liberados. Requer ainda que as obras do viaduto da Avenida Sarandi sejam priorizadas. Em votação, requerimento, as deputadas e os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento número 5.777, 2019, deputado Coronel Henrique, requer que seja encaminhado às centrais de abastecimento de Minas Gerais, Ceasa Minas, e ao Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, pedido de providências para que não permitam que a perspectiva da privatização da empresa influencie na redução das ações de manutenção do seu espaço físico, sobretudo no que se refere à substituição de lâmpadas e reparos no sistema de iluminação. Haja vista a necessidade de garantir a segurança dos produtores, é, funcionários e público em geral. Requer ainda que seja assegurada a devida limpeza de suas instalações. Em votação, requerimento: aos deputadas e os deputados que o aprovam permaneça como se encontram. Aprovado. Requerimento número 5.778, 2019, deputado Coronel Henrique. Requer que seja realizada a audiência de convidados para debater, com a presença do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e do Tribunal de Contas da União, problemas relacionados a bloqueios de declarações de aptidão ao PRONAF, Programa Nacional de Fortalecimento de Agricultura Familiar, no Estado de Minas Gerais. As deputadas e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, em votação. Requerimento: aprovado. Retorna à presença para o deputado Coronel Henrique. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para reunião extraordinária marcada para a data de hoje, às 16h30, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado, muito obrigado, deputada Rosângela, pela presença. Você vai sair alegria